Gêmeos, leitura bônus. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, ela não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo. Beleza? Vambora, Gêmeos. Eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo egípcio e aí vem muito mais pela frente, tá bom? Vamos lá. Signo de Gêmeos, por gentileza, Sol, Lua. Sol, Lua. Ascendente Vênus, Júpiter, energias para a egrégora geminiana. Gemini, por favor, Gêmeos. Quero 3 cartas, por gentileza. Quinum. Que mais? Gêmeos. 7. Gêmeos. Sexá. Fundo de deck, Amut. Vamos lá. Gêmeos, que leitura, hein? Bom, vamos iniciar aqui. Sabe, eu tô pegando uma energia aqui de um geminiano ou uma geminiana que pode ter passado um mau bocado aqui, tá? E aí, gente, um mau momento, um momento desafiador aqui, pode ser na sua família, no seu casamento, na sua vida profissional, na saúde, para cada um vai ser de uma maneira, tá? Mas o fato é que houve aqui um momento desafiador, sim. Tá? Eu diria até um momento catastrófico na vida dessa pessoa. Onde parece que o mundo aqui dela desabou. Tá? E houve muito ressentimento por conta disso que aconteceu na sua vida. Tem uma coisa aqui de eu não esperava por isso. Tá? É um momento aqui que pode ser que você tenha ficado sem chão numa situação aqui bem complicada. Bem complicada mesmo. Aonde você tem aqui, de alguma forma para essa pessoa, eu vejo ela traçando objetivos e até mesmo focando muito no que ela está pretendendo fazer daqui para frente. Né? E aí, gente, eu estou falando com uma energia de alguém que, além de ser inteligente, carrega na sua bagagem também algo chamado sabedoria, experiência de vida, bagagem. É alguém que já sabe lidar com as situações difíceis da vida e que tem a seu favor essa experiência. Tá? Porque aqui são metas, objetivos que você está mirando literalmente em ser metas alcançáveis aqui. Tá? É alguém que está se reestruturando de um baque. E que já está olhando lá para frente, porque é para frente que se anda. Eu vejo uma jornada aqui, você indo para outras águas mais calmas, passando pela dor, pelo ressentimento. Isso começa a ficar lá para trás, isso é bom para essa pessoa que eu estou lendo. Agora, para quem eu estou lendo, parece-se aqui uma pessoa extremamente
inteligente, que está arquitetando planejamentos, planos, ideias, de forma maravilhosa aqui. Tá? Deixa eu até ver aqui, que eu gosto muito de bisbilhotar. Sabe o que eu tô pegando aqui com essa pessoa? É uma pessoa extremamente criativa. O mental criativo. E que esse mental seu aí é que é a chave do teu sucesso, hein, Gêmeos? Aproveite o que o seu elemento ar te proporciona, que é esse mental privilegiado, que eu toda leitura enalteço, porque eu gosto muito dessa característica geminiana. Eu acho que não tem qualidade melhor do que a inteligência, gente. A perspicácia. E essa pessoa tem de sobra isso aqui. Óbvio que ela vai aproveitar isso. Óbvio que ela sabe disso. Isso é bom. Tá? Pode ser que você comece a se aprofundar em um novo ofício aqui, um novo projeto, alguma coisa nova também, está muito forte isso aqui. Tá? Você deixando para trás momentos difíceis aqui. E que bom, eu vejo você se reerguendo com sucesso. Gratidão, universo, né, gente? Que assim seja e assim é. E quem sentir no coraçãozinho já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa tá te esperando lá no Taverna Tarô, tá bom? Segue ela lá, se inscreva aqui também, no Fogueira Cigana, e a gente só tem a agradecer o teu like, o teu comentário, que só impulsiona ainda mais o canal a continuar, tá bom? Obrigada sempre. Vamos lá com o tarô? Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para egrégora geminiana. Por favor, Gêmeos, leitura bônus. 4 cartas. Gêmeos. Seis de pentáculos. Rainha de paus. Gêmeos, por gentileza. 2 de pentáculos. Última carta, tarô, por gentileza. Gêmeos. É curioso que as cartas não estão querendo pular. O Mago. Arcano maior na sua leitura. Vamos lá. Fundo de deck, o Rei de Paus. A gente tem um casal aqui perfeito, né? Inclusive. Um rei e uma rainha de paus. Mas não necessariamente um casal. Aqui a gente pode estar falando, inclusive, de 2 pessoas, não necessariamente um casal. Tá? Eu falo um casal porque é um homem e uma mulher aqui. Mas pode ser um irmão, uma irmã, um pai, uma mãe, um filho, uma filha, e vice-versa. Por aí vai. Mas tem algo de cumplicidade aqui. Cumplicidade muito forte entre essas 2 pessoas. Tá? E o que eu estou vendo aqui, né, é alguém muito focado em ajudar alguém. Pode ser que esse cara e essa mulher aqui, como há muita cumplicidade, existe algo em comum entre eles 2, que é essa garra, a determinação de fazer acontecer as coisas. E para eles 2, não existe, eu estava pensando uma ova, porque esses 2 aqui, eles não pensam, eles fazem. Pensando é para os fracos. Porque para essa pessoa, ela não vai ficar só na intenção de ajudar, ela irá ajudar.
tá? Tem uma coisa aqui de eu vou arregaçar as mangas e fazer o que tiver que fazer aqui. Porque pode ser, inclusive, que eu esteja falando com alguém que vá fazer isso. Vá se dedicar a fazer aquela ideia de estender a mão àquela pessoa que me é muito importante. E aí, gente, pode ser um pai, uma mãe, um filho, uma filha, uma família, um familiar, um amigo, até mesmo o pessoal lá do Rio Grande do Sul, né, que está passando por um perrengue horrível, né, gente, o que está acontecendo lá. Aliás, vocês têm visto as notícias? Gente, eu me emociono tanto com os doguinhos, claro, com as pessoas também, mas é que os doguinhos, gente, eu me emociono demais. Eu, às vezes, tenho que até parar de assistir, porque eu começo a chorar, gente, tadinho. A inocência daqueles olhinhos, né, tadinhos. Então, eu estou falando aqui com muita garra e determinação de alguém que está se predispondo a estender a mão para alguém. Por isso que eu até falei no pessoal do Rio Grande do Sul. Se você está fazendo isso, meus parabéns, você é uma alma muito, muito evoluída, que estende a mão e que faz acontecer. E se porventura você não pode ajudar, assim como eu estou longe, a gente ajuda com orações, com doações, né? Eu acho que toda ajuda é necessária, inclusive espiritualmente falando. Faça suas orações, né? Peça por aquelas pessoas. O fato é que eu estou vendo uma pessoa aqui muito pré-determinada a fazer, a ajudar, a estender a mão. Ó, e tem uma coisa aqui, de novo, essa pessoa é uma pessoa muito criativa mentalmente. Ela pensa e bota em prática essa sua habilidade de pensar em várias vertentes, tá? Eu não sei por que eles estão pedindo para eu falar isso, mas eu vou repetir para vocês. Eles estão falando que aqui é uma pessoa que vai dar o sangue para conseguir realizar esse feito, para oferecer essa ajuda ou fazer acontecer alguma coisa na tua vida aí. Tá? Tem uma coisa de dar o sangue para que isso aconteça. Agora, não podemos deixar de ver essa compatibilidade que tem entre essas duas pessoas. Talvez eu esteja falando com alguém que seja muito importante na sua vida. Ou até mesmo pode ser aqui, ó, uma ajuda a nível espiritual. Tá? Porque eu vejo vocês muito espiritualizados aqui. Muito, muito espiritualizados. Com a espiritualidade dessa pessoa é algo elevado. Elevado mesmo, tá? Por isso que essa pessoa está se predispondo a oferecer o que ela pode fazer, que é ajudar. Seja lá quem for esse cara aqui, para ela é importante. Optcha, meus ciganos, minhas ciganas, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para a egrégora geminiana, Gêmeos, por favor. Gêmeos, os lírios, o navio, a lua, a carta, os peixes. Gostei. Fundo de deck, a torre. Vamos lá. Gêmeos. Tem dois cenários aqui, muito parecidos inclusive, então eu vou falar deles ao mesmo tempo, porque assim fica melhor para todos nós. Gêmeos, eu estou conversando aqui com uma pessoa
que está tendo altos planos na cabeça. Isso não é novidade nenhuma, o mental de vocês é turbilhante, né? Mas o que eu estou pegando aqui é alguém se organizando a nível financeiro, de forma genial, inclusive. Tá? De forma genial. E tamanha organização a nível financeiro tem um propósito aqui. Porque aqui o famoso trabalhar para ganhar dinheiro para eu papapá, papapá, papapá. Complete a frase. Para que você quer ganhar dinheiro? Qual é o teu objetivo? Porque para essa pessoa aqui, o papapá, papapá, papapá é comprar um carro para facilitar a minha vida ou guardar dinheiro para eu poder ir para a minha cidade natal ou voltar para outra cidade ou ir para uma nova jornada de vida. Eu estou falando com alguém aqui que está muito determinado a conseguir, por meios do seu esforço pessoal, ganhar dinheiro para fazer uma boa e excelente compra. Seja ela de um carro, de uma moto, ou até mesmo de uma viagem, ou até mesmo para promover uma mudança física de local. Porque tem uma pessoa aqui que está muito focada nisso. E que, aos olhos das outras pessoas, ninguém vai entender tamanha dedicação, mas aqui tem um propósito. E um novo plantio está sendo feito aqui para essa pessoa. Tá? É algo que é muito importante para ela, mas que só ela pode fazer. Não adianta, aqui não tem ajuda de ninguém, não. Aqui é mérito teu mesmo. O dinheiro vem do seu esforço, as ideias vêm do seu mental. Então aqui é uma pessoa que faz tudo sozinha. E que, de alguma forma, tá? Essa pessoa se sente aqui muito capacitada para fazer isso. Porque, de alguma forma aqui, essa pessoa está tirando da vida dela algo que está estagnando. Está parado demais na vida dela. Está parado demais. E aqui alguém que está visando lá na frente. Eu ainda tenho tantas coisas para fazer, Luísa. Né? Porque tem uma ideia aqui de promover um afastamento. De ir para longe. Me distanciar de pessoas, situações que não estão mais legais na minha vida. Deixa eu até ver aqui. Olha, vocês vão passar por um engrandecimento espiritual aqui, hein? Sozinhos. Sozinhos. Outra coisa que eu tô pegando aqui, você tá deixando para trás muitas cargas negativas, tá? E eu tô conversando com alguém que sabe trabalhar com maestria, hein? É brilhante naquilo que faz. Brilhante naquilo que faz. Faz muito bem o ofício. É uma pessoa habilidosa, eu já tinha falado, né? Habilidosa, aqui também eu já tinha falado. Habilidoso, criativo. É uma pessoa com todas essas características. Agora, entenda bem, esse distanciamento que você vai promover aqui na sua vida de pessoas ou situações que não estão legais, é para o seu próprio bem, tá? Eu vejo você navegando rumo à paz, à tranquilidade aqui. O curioso é que aqui você vai comunicar às pessoas, de forma muito tranquila, inclusive. Oi, pai, oi, mãe, olha só, tô saindo de casa amanhã. É nesse ponto. Agora, a partir do momento que você vai de encontro à sua paz pessoal, de alguma forma, mesmo sem querer,
você tira a paz de outras pessoas. Do tipo, o que eu vou fazer sem Gêmeos aqui? Como é que vai ser a minha vida sem Gêmeos? Tá? Então, existe toda uma preocupação a nível desse distanciamento que você vai fazer. Para você tá tudo ótimo, mas quem fica vai ficar botando a mão na cabeça meio que desesperado aqui. Ó, outra coisa que eu tô pegando aqui, tem alguém pensando em vender o carro para pagar dívidas. Tá? E eles estão falando que aqui é uma forma de, tá? É uma pequena possibilidade, é uma negociação que você pode até fazer. Tá promissor? Tá promissor, porque aqui, ó, pode vir uma grana. Eu não sei se viria a grana que você tanto espera, mas vem uma grana aqui, tá? Então, se porventura você tá com essa ideia, tá promissor, tá? Agora, você tem que botar na balança, vai valer a pena me desfazer de um bem como esse? Se valer, então, tudo bem. Se não valer, repense, tá? É o que eu tô falando aqui, tá promissor. Agora, para quem tá aí querendo comprar um carro, uma moto, ou dar início à jornada de ir para outro lugar, mega promissor. Comece a arrumar as malas, porque eu tô vendo você indo, tá? E só vai de encontro à tua paz. Gratidão, universo. Vamos lá, gente? Vamos ativar uma energia positiva. Quem puder, já lasca o dedo de like aí. Vamos lá. Sou digna de alegrias. Sou digna de alegrias. Sou digna de alegrias. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!